Seguinte, tentar fazer uma lareira aqui. Comprei esse vaso aqui, importante não ter furo. Paguei R$35,50. E mais esse saco de pedra, que acho que foi R$19. Aqui nessa madeira aqui, vou fazer uma madeira que vou cortar para pôr o vaso em cima, para não ficar direto no piso. Então, medir aqui o centro e vou fazer uma circunferência e cortar. Medi daqui até aqui, achei o centro. Coloquei aqui mais ou menos o centro, né? Coloquei aqui a trena. Coloquei aqui na medida que eu quero, no finalzinho. E aí risco. Não deixa sair aqui do meio, né? Pra você poder... Aqui com uma mão só aqui tá difícil. Deixa eu virar aqui. Ó. Riscou. Encaixou ali no meio, ó. Certo? Medir aqui, ó. Como eu vou utilizar o que eu já tinha aqui, que é essas rodinhas aqui. Não comprei mais rodinha para não gastar dinheiro. Como essas rodinhas eu tinha aqui, vou utilizar elas. Então, tive que medir aqui em três posições aqui. Essa e essa. Vou furar para pôr a rodinha. Olha só, não ficou uma coisa mais linda do mundo, porque eu estou reaproveitando o material, correto? Madeira eu tinha, umas rodinhas eu tinha, então não ficou lindo não. Vou jogar uma tinta, mas o importante é que... Vamos ver se funciona, né? O importante é aquecer. Não precisava fazer esse carrinho. Podia pôr uma madeira embaixo e colocar o negócio, o vaso em cima. Tô fazendo porque eu tinha aqui, aproveitando. Bom, galera, a ideia é o seguinte. Colocar aqui, ó, uma vasilha. Vou colocar essa daqui que eu tinha aqui em casa. Também ia pro lixo. E arrumei uma grade. Uma grade para pôr aqui em cima. Pra pedra não cair dentro do álcool. Aí, ó. Beleza? A ideia é encher em volta de pedra. E em cima também. Coloco o álcool e fogo na botija. Bora colocar as pedras. Bom, já coloquei ela aqui em cima, aqui, no lugar onde ela vai ficar. Vamos botar o álcool. Vou botar mais ou menos até cobrir as pedras aqui. Beleza. Coloca a tampinha aqui, ó, a nossa gradinha. Cheio de pedra. A ideia é essas pedras aquecerem, né? E manter mais tempo o ambiente aquecido, porque elas vão estar quentes, né? Pronto, tá feito aí, ó. Só que álcool de carro, álcool de combustível de carro, etanol. Funcionou aí, ó.